Oi, gente, boa noite. Gente, fala pra mim sobre meu microfone aqui, por favor. Porque eu sempre tenho a impressão que meu microfone tá baixo, vocês estão falando. Aí tem gente que fala que o áudio do. Que o áudio do. Às vezes do GTA tá baixo. Então me avisem aí, por favor, tá bom? Como que vai tá? Tá bem baixo? Gente, nossa, mas é impossível. Eu fico morrendo de medo do meu microfone ser sempre muito alto. Aumenta minha voz um pouco? Aumenta. Boa noite, senhoritas. Senhoritas? Moça? Boa noite, senhoritas. Menina, que isso? Vocês teriam um pouquinho de água, por favor? Ai, moça, eu queria te ajudar a fazer uma. Nossa, que é isso? Menina, olha o peitão dela, amiga. Oiê, voltei. Meu sonho é ter isso aí, viu, moça? Ah, querida, o seu corpo é maravilhoso também. Olá, moça, tudo bom com a Que senhora? isso? Ela tem uma cobra, que é isso? Ah, é um animal de estimação Ai, terapêutico. desculpa. Essa aqui é a coxa. A Ela caixa. Não, ela é muito boazinha. Ai, que lindinha. A senhorita tem um pouquinho de água para me dar, por favor? Então, eu tenho garrafa vazia. Deixa eu encher. Você tem garrafa aí? Sim, senhorita. Aqui consegue encher, ó. Ah, minha nossa. Tolice minha não ter visto, perdão. Não se preocupe. Eu falando nisso, eu também preciso encher as minhas. Muito calor por aqui, não? Sim, tá muito quente, moça, ultimamente. O verão tá forte. Eu vou abaixar então um pouco, gente. Isso aí, que eu vou encher também. É, moça, eu nunca te vi na cidade. Tu é nova aqui? Ah, sim, senhorita, sou nova. Ah, vim para cá para fazer um casamento e gostei tanto que acabei ficando por aqui. Ai, que ótimo. Cidade Qual o seu Havaiana. nome, moça? Amora. Amora, prazer. Meu nome é Sutana. Sutana. Isso. Eu já escutei esse nome antes, Que nome amor. bonito. Obrigada, Amora. Amora. Amora, qual é o nome da senhorita? Ah, prazer. Desculpa, minhas mãos. É Zoe. Zoe. Zoe é Sultana. Que nome bonito. Obrigada, Amora. Obrigada, Amora. Seu nome, eu acho que eu já escutei seu nome na cidade. Ah, eu fiz um casamento de uma pessoa muito famosa por aqui, uma tal de Aurora. Ai, Aurora, eu amo ela. Aurora é alguém muito especial para mim. Você Ela estava. fez o casamento? Sim, eu fiz o casamento de Aurora. Ela estava muito bela, não estava? Vocês estavam Estava. no casamento? Sim, estava. Não, eu não estava, porque eu não podia entrar. Ah, pobrezinha. Foi uma festança e tanto. Foi perfeita a festa, eu lembro. Eu não Foi lembro. muito linda. A Aurora é uma pessoa muito especial para mim. Ai, olha, tu tem uma cobra e eu tenho uma tatuagem. Ah, você tem uma tatuagem de uma górgona, não? Sim, nossa, elas me encantam, olha. Essa aqui é a coxa, é minha cobra terapêutica. Ai, que linda. Enfim, moça, vamos? Vamos. Amora, foi um prazer te conhecer, tá? Sim, Ah, o prazer. prazer foi todo meu. Oi, Será meninas que vocês amores. Olá, tiveram. desculpa Opa, entrar entrar assim rapidinho. Tudo, você? tudo bem? Tô bem, pá. Olha que lindíssimas.
Desculpa, Sim. incômodo, vocês estão acontecendo alguma coisa particular? Não, Não, a gente só tava não. conhecendo a Amora. Ah, sim, tudo bom? Boa Prazer, noite. sou a Pandora. Boa noite, senhorita Pandora. Me chamo Amora. Amora? É nova na cidade, mulher? Sim, cheguei há pouco tempo por aqui. Pelo jeito, ela é bem importante. Ela fez um casamento de uma pessoa importante da Não, não cidade. sou importante, querida. Apenas vim fazer os meus serviços e gostei daqui da cidade. As pessoas daqui são muito receptivas. E você pretende ficar, Mora? Ah, sim, já comprei uma casa, inclusive. Ai, que delícia! Ai, que tudo! Seja bem-vinda, tá? Espero que goste Obrigada. Vocês são bastante mesmo, moradoras assim. daqui faz tempo? Então, faz tipo, sei lá, nem lembro. Eu acho que já faz umas 2 semanas. Ah, eu Já faz tenho, um cheguei aqui tempo, também, não? 2, 3 semanas. Já faz um tempo já, então, Faz um não? tempinho. Com Pandora chegamos quase junto, né, Pandora? Sim. E, amor, o que você faz na cidade? Por enquanto estou apreciando as belas vistas, belas praias, as pessoas, não? Ai, eu tenho medo de praia. Eu já fui e me afoguei, não gostei. Ah, minha Mulher, como tu nossa, se que horror! afogou? Eu não sei nadar, gente. Pobrezinha. Ai, tem que comprar uma boinha pra você usar, meu amor. Para, Exato. mulher! Ah, está tendo alguma festança por Ah, aqui eu também hoje? queria saber, mas eu acho que não. Hoje não. Gente, já vou arrumar a câmera e o Vai ter dia microfone, tá? 14. Aguenta um A cidade pouquinho. tá com uma coisa bem pesada. O que está acontecendo? Então, hoje não, meu amor, mas eu acho que vai ter amanhã. Não sei se você tá sabendo. Amanhã é dia 4. Ah, amanhã sim. Tem Ah, um amanhã vai ter baile, o quê? não? Isso, um baile. Ai, que delícia, amo baile. Confundi com dia 14, é dia 4. Esse é Jesus. Da onde eu vim tinha Gente, muito baile. vocês estão servidas? Ai, que obrigada, legal, Pandora. obrigada. Ah, não, obrigada. Preciso, inclusive, passar no café. É que alguma coisa? Gente. Quer um donut? Deixa eu ver. Só tem o donut. Ah, não se preocupe, querida. Eu gosto do milkshake. Ah, chega é Ah, muito eu bom. também. Eu amo. Delicioso. Ah, maravilha. Gente, a conversa tá Enfim. boa. Eu tenho que levar ela pra comprar o primeiro carro dela. Sim, gente, meu primeiro carro. Que Ah, maravilha. A senhorita pode me dar conseguiu. uma carona até a garagem mais próxima, por Claro que favor? sim. Você tem Vamos lá. Instagram, Mona? Ah, não, não. Por enquanto não mexi ainda nessas coisas. Tenho Você o sabe mexer? WhatsApp. Mas estou sem bateria. Se você quiser. Vem Oi, cá, amada. Amora. O quê? Toma aqui a bateria. Liga pra ela no Vai. carro. O pessoal aqui é muito bem receptivo, viu, Amora? Então seja bem-vinda, tá? Estou percebendo, obrigada. Espero que goste bastante mesmo. Isso. E fique com Eu gosto nós. de pessoas assim, que nem a Aqui Mora, sempre bem ajudamos umas elegante. às outras. Sim. Aqui está meu número. Deixa eu anotar. Pode falar. É 931 590. Senhora Mora? Amora Azorraco. Vou te mandar um oi, Amora, tá? Nossa, Azura. Como é que fala, Azuraco? Ah, vou soletrar para a senhorita. É Azraque. Ah. Meu nome é Zoe, amor. Eu vou te mandar. Reserve. Pandora tá fazendo aqui na cidade agora? Eu Sim. agora vim aqui me falar dar uma penteadinha no cabelo, né? Dar uma mudança, Como sobrancelha. sempre, né, Talvez não, como gata? sempre, né, mulher? Eu não Mulher, sossego com o depois do cabelo. último dia da mina, meu Deus, que vergonha. Ai, menina. Ah, mas tu vê que a mina é triste, viu? Não vale a pena, não, Vale mulher. não a pena. É muito trabalho pra Pouco pouco dinheiro. din-din. Isso. Mas é isso, Pandora, alguma Vamos? coisa você me liga. Tchau, meus Vamos lá, amores. Um ótimo meninas. dia pra vocês. Beijinho pra Prazer em você. conhecer, Você também, Amora. Padão. E você Amizade. também, Amada, que eu não te conhecia. A Beijo, senhorita tá? pode me Também, dar uma amizade. carona, Sutana? Claro que Ô, sim. Glória. Aqui meu carro, esse daqui, ó. Esse vermelho. Amor, nossa. O que foi, querida?
Você gosta de sentir a terra? Ah, não, perdi os meus sapatos no caminho. Ixi. Irei passar numa lojinha. Você quer ir na lojinha primeiro ou na garagem? Não, na garagem, por favor, não quero atrapalhar a senhorita. Não, jamais, que é isso? Aqui temos uma garagem perto. Maravilha. Ah, tem o número das senhoritas? Nós vemos por aí, então, não? Perfeito, Amora. Sim. Tchau, Amora. Se cuida. Amora Zuraco, eu amei. É uma coisa bem... É uma coisa bem tudo, né? Uma coisa assim, bem poderosa. Ixi, acho que meu microfone... Não, meu celular. Gente, estão me ouvindo? Ixi, meu teclado indo de base, minha gente. Caraca, gente, meu teclado tá indo de base. Não acredito, galera. Estão me ouvindo? Tá. Cartão? Dá pra vocês ouvirem a música ou tá muito baixo? Passa na lojinha de roupas. É que o meu medo é se aumentar muito vai ficar ruim. É, tipo, deixa bem. Eu quero deixar bem baixinho mesmo. Posso fazer inaudível pra vocês? Sério, gente? Gente, pera aí. Eu vou tentar... Deixa eu aumentar meu microfone, então. Um minuto. Nossa, isso me espanta, gente. Porque, tipo, meu microfone tá... O problema... O meu medo de aumentar muito o microfone é dentro do RP ele ficar muito alto, sabe? Eu vou aumentar. Pera aí. Tipo, tá no máximo meu microfone, gente. Sabe? Tipo... Pera aí. Ó. Melhorou? Melhorou agora? Ou tá ainda muito baixo? Tá, então tá ótimo. Nossa, é impossível a música tá mais alta, a gente tá tão mais baixinho aqui. Mochila que eu preciso tirar. Que tá minha garra. Aí tá bem alta a música. Mulher, como assim? Pode me dar minha voz? Gente, como assim? Aumenta a minha voz. Gente, como assim aumenta a minha voz? Não é possível que vocês não estão me ouvindo, cara. É impossível. É tipo, é humanamente impossível. A música tá mais alta e a minha voz tá mais. Tá baixa, gente. Impossível. Tive algum bug pra vocês.
É algum bug pra vocês, de verdade, assim. Tipo, é real algum bug. Porque, sabe? Tipo, é impossível de novo, gente. É, gente, assim, vocês estão malucos, porque aqui tá tudo, sabe? É pra tá tudo perfeito. Eu acho que não dá pra usar esse look, porque esse look. Bom, é meu look casual, gente. Vou falar que eu tô fantasiada. Bem basiquinha. Ai, gente, indo ali. Indo ali, ai. Essa frigideira. Ai, essa frigideira. Ai, gente, as minhas frigideiras são tão fartas. Um look pra comprar pão, gente. Ai, indo ali. Oi, Lua, tudo bem, amor? Indo ali, gente. Ai, nossa, galera. Dando uma voltinha. Ai, gente, nossa, tipo, tô indo dar uma volta e tal. Já venho, viu? Peraí, deixa eu mudar meu sapato, porque com esse vestido eu não consigo ver meu sapato, gente. Pera aí. Amora, tem dois looks só, gente. Amanhã que vai chegar mais looks pra mim. Por enquanto, estamos limitadas de looks. O meu pé também ainda tá meio bugadinho. Só esse sapatinho que dá. Tudo, Juan. Obrigada, amor, pelas estrelas. Vorus harmeu eloede ixar nolur bem vibes podcastre pe amo y amo. Acessório proibido esse? Ai, por via das duas eu nem vou colocar, gente. Item proibido aqui é de outros clãs, entendeu? Ou é item de evento da cidade. Porque ela tá ruiva porque eu quis. Vamos no café. Okay, fine. I guess not your car either. No!
gente. O carrinho desse tamanhozinho. Ai, ai, o carrinho é tão pequenininho, ó. Ai, gente, meu carrinho é tão pequenininho. Gosh, my car is so little and my boob is so freaking big. Pandora? É a senhorita? Sim, sim. Mudar o cabelinho. Então, pegar um milkshake pra poder. Que bom lhe ver novamente. Eu também, mulher. É, bom, é sempre bom ver gente linda assim na cidade. Ah, olha quem fala. Ah, olha, olha o que eu achei aqui de novo. Olá, é, senhorita. É o encontro da garota. Olá. Ah, eu quero mais um, por favor. Você quer mais um? Tá bom. Boa tarde, senhor. Boa tarde. Eu gostaria de... Ela ali, meu amor. Pode vender a senhorita Mora. Oi, moça. Boa noite, vai senhorita. Eu gostaria de 3 milkshakes, por favor. 3 milkshakes? É um... 15h45. Estou tão sonolenta. Fica 30 espelcões, tá bom? Obrigada, Ana, mais uma vez. Nada, eu que agradeço. Tchau, gente. Tchau, tchau. Tchau, querida. Tchau. Qual o passaporte da senhorita? Nossa, 11h24. Você também quer ser atendida? Eu quero 2 combos, meu amor. Claro. Mandei uma gorjetinha para a senhorita. Ai, muito obrigada. Oi. Oi. Bom apetite. Obrigada. Já vou. Recebeu aí certinho? Gente, vou pegar minha pizza e já venho. Ah, quero sentar ali, gente. Eu quero pegar minha pizza. Gente, a gente vai fingir. Um minutinho.
Voltei, gente, rapidinho. Gato, me devia ter que ouvir jão. Gente, vou comer aqui rapidinho. Pizza vegana de novo. Exatamente isso, Emily. É vegana mesmo. É pequenininho, pesado. Essa de calabresa verde, que é uma calabresa do futuro, com cream cheese de castanha de caju e cebola. E essa é frango vegano também, com cream cheese de castanha de caju. Acho que tem amêndoa aqui também. Essa é assustadora porque ela tem realmente gosto de frango. Tipo, pegou de frango de verdade. Não fica mesmo, Rafa. Aquela beleza do futuro. Ah, ok. Candy Fox mandou R$5. Mulher, tira meu ban. Candy, o bloco do Face demora acho que um dia pra sair, o pessoal tirou hoje, então amanhã já não vai ter mais ban, tá bom? Eu conversei com a Candy no Insta, gente. Vou tirar o ban dela. Eu conversei com ela. Não, os vossos namorados não vão ganhar poder, vão ganhar dinheiro. Calda da turma gagada pra não dar mora é de uma naja. De uma naja. Não, não vão ganhar poderes e não vão ser sobrenaturais devotos. Eles vão ganhar dinheiro. Não tem vão ganhar proteção, entendeu? Então vai ter que ser a mesma vão coisa. Ganhar, tipo, vai ter uma festa, a Mora vai chamar os devotos, entendeu? O frango é vegano? Esse frango é vegano.
Margarita. Bora, vida. Morte, pra você é morte. Qual senhorita mora? Vermelha, é a senhorita. Sim. Boa noite. Como a senhora está? Boa noite, senhorita Mora. Teve um longo sonho. Foi bom? Ah, maravilhoso. Delícia. Eu não conheço ela, gente. Sorte dela. Prazer, querido Amora. Meu Deus, oi, tudo bem? Prazer. Começou. Bem, não, esse daqui é o Caim, senhorita Mora. Não queira conhecer, mas já conheceu bastante. Ah, esse daqui é a senhorita Mora. Prazer, Caim. Esse nome prazer, é bíblico. Caim? É de Caim e Abel. Sim, ele é. Sim, ele é o verdadeiro demônio. Você é católico? Eu não tenho nenhuma religião em específico. Não tenho, mas minha mãe gostava muito do nome e ela, pelo visto, né, colocou em mim e no meu irmão. Que ela gostava muito do nome? Ela gostava, meu irmão se chama Abel também, o meu outro irmão. Por isso que você sumiu com ele, né? As pessoas aqui desse pé não são tão... Não tem tanta fé, não. Oi, sacana. Eu acredito em coisas mais antigas do que a Bíblia. Acredita em o quê? Acredito em coisas diferentes na Bíblia. Lembra que eu conversei com a senhora uma vez sobre os panteões? Ah, sim, senhorita. A senhora admira os mitos e contos de outros lugares, então. Mitologia grega, romana, egípcia, nórdica. Essas coisas eu gosto também. Eu acho bastante interessante. Todas essas perspectivas, sabe? Já viram a biblioteca aqui da Spellland? Sim. E até já ouvi ah, eu sim, já ouvi falar. Eu ainda sou novo aqui na cidade, mas eu ainda não tive não foi com a gente? Não, nunca fui. Poxa, que pena. Nossa, que triste. Um dia, quem sabe, assim, quando a gente vai disponibilizar. Não, uma hora a gente vai. Lá, você pode ir lá, se quiser. Você vai lá agora, não, enquanto é a gente tá conversando. Não, tô tranquilo. Meu Deus, gente. Pode ir lá, eu deixo. Ah, mas lá é maravilhoso. Encontrei vários livros sobre a história da cidade. Sim, sim. O que a senhora achou? Ah, achei fascinante. O que a senhora achou do maior mistério aqui? É, pode me soltar. Qual o maior mistério? Da filha do prefeito, é o que mais falava. É, sim, o pessoal sempre fala. Dá um pouco. A Emily Rose. Sim. Quem é o prefeito? Vocês conhecem ele? Nunca vi mais gordo. A gente nunca viu, mas falam sobre alguns mitos sobre ele, sei lá, alguma coisa que aconteceu. Eu já ouvi rumores sobre isso. Ah, que tipo de rumores? Olha, eu não sei o que aconteceu, pra cá, senhorita Mora, vem. Seria melhor. Me acompanhe, por favor. Adorei o vestido, muito lindo. Obrigada. Eu vou falar um pouco mais baixo, porque... Sim, sim. Dizem que a filha dos prefeitos, ela foi sequestrada, porém que ela ainda está viva e deixou algumas informações para que conseguissem encontrá-la. Só que também algumas pessoas dizem que algumas fitas contendo informações importantes, cruciais, foram recolhidas pela prefeitura e pela polícia, tornando impossível encontrar a garota. Então é como se as forças de influência daqui tivessem acobertado. Mexendo. Isso. Mexendo os pauzinhos pra esconder. Ela escreveu esses bilhetes pra ainda deixar um legado, mais uma mensagem. A única coisa que ela conseguiu deixar foi alguns que nós conseguimos encontrar. Foram alguns bilhetes e algumas fotos que tinham QR Code. Pra você ler. E quando você lê esse QR Code, ele mostra a foto de uma ponte no escuro. Uhum. Provavelmente tirada das ilhas. Então talvez sim, sim, foi o último lugar que ela conseguiu registrar onde ela estava.
Talvez ainda esteja lá. Talvez não esteja mais lá. Eu já foram nessa ilha? Já. Eu ainda não fui. Quero eu ir. Eu ainda também não. E o que você viu lá nesta ilha? Eu vi uma... um casebrezinho e tem um livro nele. Um livro? Sim. E você leu o que estava escrito nesse livro? Gente, tá esfriando ou eu tô louca? Tá um pouquinho frio, sim. Ainda bem que eu tô de blusa, mas é um livro numa língua um pouco complicada, vamos dizer assim. Que língua complicada? Essa história está ficando boa? Eu não sei. É uma língua estranha, esquisita. Quando eu cheguei lá, eu ainda não cheguei a ler. Mas uma moça que estava do meu lado, quando eu ia ler, né, o livro, ela leu primeiro. E ela simplesmente sumiu da minha frente. Eu senti ela tocar meus... como eu estava na frente do livro, eu senti ela me empurrando e logo que eu senti o toque dela, ela sumiu. Então os contos que dizem dessa cidade são verdade. Essa cidade tem mais segredos do que apenas o sequestro de uma garota. Muito profundos, coisas que as pessoas não acreditam. Enquanto se você não vê, você talvez não acredite também. Eu tive Ontem mesmo foi um desses dias que aconteceu algo muito, muito bizarro e muito estranho com a gente. O que aconteceu? Você tem a boca grande, eu gosto de você. Que ódio, Caim, que ódio. Não é essa questão, Santa Mara, que talvez as paredes aqui tem ouvidos, exatamente. Olhos, boca também. Claro, claro. Então às vezes é um local muito seguro pra te contar o que eu queria te contar. Eu estava precisando te encontrar. Desde o ataque dos demônios, muitas coisas aconteceram comigo que eu tô tentando entender. Ataque de demônios. Sim, foi uma loucura. Foi um caos total. Eu tenho flashes apenas desse momento, mas eu me lembro da gente montar meio que uma força-tarefa pra acabar com esses demônios. Tava eu, a Luísa Mel, os policiais, foi quase todo mundo de Spellend tentando lutar contra. Eu tenho sinto alguns flashes dores no meu apenas. Corpo como se tivesse acontecido algo que eu não consigo lembrar. Sim. Como se algo tivesse você me mastigado viva. Sim. Bastante. Bastante. Eu acordei algumas vezes no hospital. Sim. Outras vezes acordei no cemitério. Uhum. Eu também. Nossa. Esta Luísa Mel, quem é ela? Ela é uma das xerifes daqui de Spellend. Sim, isso. Então ela está numa posição alta de autoridade aqui. Isso, uh-huh. Ah, perdão perguntar dessa maneira. Lá de onde eu vim, o sistema de proteção nas pessoas era um pouco diferente do que aqui. Uh-huh. Ah, sim. Fora o Luísa Mel, há outros xerifes? Sim, sim. Tem a doutora Selena, que ela cuida... É que, se eu não me engano, a Luísa Mel, ela cuida da polícia do norte. E a Selena cuida da polícia que fica logo aqui ao lado. Selena. A polícia do... Isso. É Selena alguma coisa, não me lembro. Acho que é Timberlin, uma coisa assim, não me lembro. Deixa eu tentar pesquisar aqui, deixa eu ver. Não, mas... Como que você pesquisaria isso? No Instagram, a gente consegue achar tudo e qualquer um. Ai, verdade. É verdade. Preciso você começar a usar no Instagram. Pintante, a senhorita gostou? Está mais alaranjada. Como é que é o nome? Senhora? Amor? Obrigada. Selena. Creio que qualquer coisa que faça vai combinar com a senhora. A senhora é belíssima. Ah, olha quem diz vermelho, querida. Selena Weller. Ou Wheeler. É isso, né? Ou não? Enfim. Ela tem um cabelo branco, né? Peraí. Ah, não. Não. É a Selena. Selena Timberlin. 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 Foi ótimo, amor. Obrigada pelas estrelas.
partneri, vece minhais iaciau adorosuavi beoc dizer pros minhas amigas vinagreschi um mesilgam por fazer irade eletrocuta. Vendo procurar, você encontra tudo. Deixa eu tirar uma foto. Interessante. Nunca tinha feito Instagram. Qual que é o seu arroba pra gente seguir? Amora. Vou tentar explicar que você namora. Que foi, querida? Não escutei, falou muito baixinho. Nada não escuta, amor. É só um ditado infantil. Qual é o ditado? Namora. Vou contar pro seu pai que você namora. Ah, querida. Meu pai está tão vivo quanto Olavo de Carvalho. Enfim. Já segui. Ah, obrigada. Irei segui-los novamente. Eu vou apenas comprar algum para comer. Caso a senhora queira saber mais algumas coisas, podemos sair daqui para um lugar mais reservado e seguro. Claro, claro. Vá, fique à vontade. Só um minuto. Estamos de carro hoje, eu então também. Não tem preocupação. Eu já volto. Eu vou acompanhá-las porque eu vou precisar comprar umas coisinhas também. Claro, querido. Um boa noite. Posso falar com você rapidão? Sim, eu lhe conheço. Não, é sobre um mal ocorrido que aconteceu aqui no nosso café. Qual o ocorrido? Eu acho que você pediu pra um dos funcionários beijar o seu pé. Olá, tudo bem? Estou aqui só pra acompanhar. Claro. Perdão, senhor. Eu acho que você pediu pra um dos nossos funcionários beijar o seu pé só porque ele demorou um pouco pra cozinhar, entendeu? Não, isso deve ser um rumor mal entendido. O que aconteceu não, foi o seu funcionário veio, fui pedir um produto, ele me soltou elogios, fiquei sem graça. Ele me pediu um beijo e disse que ele poderia beijar meus pés. É que é bom ouvir os dois lados, né? Ele contou uma versão dele. Mas, perdão, deixa eu lhe perguntar. Qual o problema dele beijar meus pés? Não, é que a versão que ele contou foi diferente. Qual a versão que ele contou? Foi como se você tivesse sido obrigada a beijar os seus pés. Só porque ele demorou, entendeu? Ele sofreu algum tipo de violência? Não, mas ele ficou meio que... Ele sofreu alguma ameaça? Não sei. Então não, não sofreu nenhuma ameaça. Eu tenho testemunhas. Ele beijou meus pés porque quis. Ah, então ótimo, entendeu? A gente tá vendo. Ah, então perfeito, a gente apoia. Foi totalmente consentido. Eu sou uma mulher de classe. Nunca faria qualquer coisa desse nível. Mas aqui também a gente sempre dá prioridade para as mulheres, né? Que você sabe como é que é o mundo hoje em dia. Claro, olha, vou contar a versão verdadeira então da história para deixar tudo limpo. Sou nova da cidade. Não quero arruinar minha reputação. Não, eu também não quero não. Eu acabei de assumir o kawaii. Eu cheguei por aqui. Eu pedi ao seu funcionário um combo. E ele me disse que estava faltando uma das coisas que pedi.
Então disse a ele que ele poderia beijar meus pés e que eu não ficaria brava. Ele então beijou meus pés. E o Adam? O quê? Certíssimo. Eu forcei o senhor a beijar meus pés. Eu botei uma faca no pescoço do senhor. Eu lhe machuquei de alguma maneira. Gente, dá pra ter que rapidão. Licença, gente. Obrigada, Dio, pela estrela. Ela, tipo, ela em algum momento te forçou a beijar os pés dela? Não. Eita, meu Mark liberou as estrelas. Não, mas então, como é seu nome, moça? Amora. Amora, tô muito bem, Amora. Eu vim aqui só pra tirar essa história limpa, porque eu também acabei de assumir, vamos dizer assim, eu sou novo no ramo do café, não, porque eu já fui dono de outras franquias de café também, mas agora, atualmente, eu acabei de assumir o Kawaii Café, aí eu quero, tipo assim, e eu fiquei sabendo assim que no passado eu tive algumas tretas e eu quero deixar inibir todas as tretas, sabe, que são uma coisa bem paz e amor. Eu entendi, mas se o rapaz está falando que não foi forçado e nem sofreu nenhum tipo de violência, qual o problema, meu senhor? Nenhum, é que eu, pelo jeito que ele falou, parecia que ele se sentiu obrigado. Nós brigamos por acaso, senhor. Não, não foi uma briga, não. A gente só conversou, só. Inclusive, eu fiquei sem graça, essa é a verdade. É que a verdade, eu fiquei sem graça mesmo. Ele, inclusive, tem lábios extremamente macios. Eu adorei a experiência. Olha, senhora, mas, amor, então, a gente quer começar com o pé direito, tá? A gente pede desculpas, a gente fez se sentir desconfortável. Eu botei um combo por conta da casa, tá? Pra gente esquecer essa situação. Espera que isso não... A rapaz, não deixe que você de visitar pés. Nosso café. Qual o seu passaporte? Não, relaxa. Você não, fala mesmo. Conversar, qual porque qual dia, o seu passaporte? Não, ó, eu vou falar a verdade. Era meu primeiro dia. Eu entrei no meu primeiro dia, fui conhecer o local aqui, o localzinho e tal, descobri as coisas aos poucos. E aquela porta tava trancada. Daí quando eu olhei pra trás, tava duas pessoas. Eu fui atender. Só que como eu falei, tava conhecendo. Não sabia onde ficava, claro, o baú. Claro. Não sabia... Aí eu fiquei referente nervoso. Dia que vemos, tanto que demorei um pouco. Qual o nome do homem de cabelo branco? Qual é o seu nome? Mikael, qual é o passaporte desse rapaz? Não, mulher, relaxa, foi tudo por bom. Favor. Não, não é fique pelo tranquilo, pedindo, não. Não há nenhum relaxa. Ressentimento. Quero apenas saber qual o passaporte dele. O passaporte dele, deixa eu ver. 1545. Isso aqui é a canteção, que é a canteção. Pronto, fica de não precisa gorjeta. Disso não, não precisa disso não, moço. Não quero dinheiro, moço. Muito obrigado, dona Mora, desculpa uma entendida. Pois qual é o teu passaporte? Eu não tinha assumido ainda. Não aceito devolução. Como eu assumi o Kawaii agora, eu queria deixar todas as coisas de lado, entendeu? Todo o passado de lado e começar uma nova fase, entendeu? Eu sou nova na cidade, era não, só um prato. Não. Não sei de nada deste café. Eu também sou novo no café. Novo dono do café atualmente, entendeu? Então, tá como se fosse do zero do meu café, tá? Claro. Bom, então está tudo resolvido. Tá. Então, mal entendido que a gente me entendeu muito bem. Muito obrigado, viu, dona Mori? Desculpa se eu te ofendi em algum momento, se eu te fiz desconfortável, viu? Não peço há perdão. Não há problema. Ela te desculpa se você beijar os pés dela, que ela merece. Você poderia fazer isso também? Sim. Eu acho justo também. É assim que a gente trata a rainha, assim, eu minha beijo. Terra. Eu dou um beijo. Então, a joelha e beija. É claro. Gente, mas... Obrigada. Ele tava louco pra fazer isso. Ele tava louco. Eu sei que eu tava... Toda forma de educação é bem-vinda. Claro. Que lábios quentes do senhor. Poderia beijar outra coisa de repente. Ai, gente, o clima tá esquentando aqui. Deixamos isso para outra hora. Eu não sei se você vai entender esse ditado popular, mas da fruta que você gosta, eu como até um caroço. Não tem problema, é apenas um beijo, não um sexo. É. Não, mas é que... Ah, é. Você vai te falar que uma fruta agora, igual agora. A senhorita Mora, você nunca vai encontrar. É verdade. Para, desse jeito eu fico sem graça.
Bom, senhor, obrigada. Fique tranquilo, não há nenhum ressentimento. Eu quem agradeço. Eu vim aqui só para esclarecer isso mesmo, para saber se não tinha nenhum ressentimento dessa parte também. Claro, fique tranquila. Então tá ótimo. Muito obrigado, viu, dona Mora? Obrigada, tá, gente? Fiquem à vontade. Foi um prazer conhecer vocês. Beijo pra vocês. Obrigada. Beijinhos pra vocês. Aceitam um combo de graça, gente. Olha que mulher... Mulherzinha não, me respeite. Mulherão. Mulherão, olha que mulherão. Obrigada. Não, olha que mulherão. Pra cá, senhorita, não. A senhorita mora o carro. A Naxi está aqui dentro, vou buscá-la. Ah, sim. Estou aqui. Naxi, querida. Olá. Colocou um alongamento. Coloquei uma peruca que eu achei. Está magnífica. A senhorita também está linda com esse cabelo. Uma cor alaranjada. Obrigada, como pôr do sol dessa cidade. Como pôr do sol? Sim. Nós vamos dar uma saída. Este é seu, este é o parceiro. Conheci esse rapaz agora. Hoje nos conhecemos. Inclusive, prazer, me chamo Leon. Leon. Andy Fox mandou R$5. Uhum. Eu tive vamos, que beijar então. Os pés nós da Lery pra volta. Sair o ban. KKKK. Obrigada, Candy Fox, de 2017, você viu, né? Onde a senhorita Mara estava? Vamos. Ah, estava com a Nike. Não. Senhorita Mara, o moço comentou que você estava em algum lugar. Onde, moço? É sobre o casamento que teve. Boa noite. Ela não estava no casamento, nós não fomos. Nós saímos do casamento porque estávamos com dor de cabeça no local. Estávamos andando pela cidade. O senhor tenha confundido? Eu acho difícil confundir alguém como a senhorita Mara. O mas... que aconteceu? Ele perguntou se você não estava, estava no casamento do V. Estava no casamento, eu fui a casamenteira. Hã? Tava? Tava? Foi? Sim. Eu lembro que a casamenteira Amor, não a gente foi saiu. A gente não estava no casamento, lembra que estávamos com dor de cabeça? Você não conseguia ver e enxergar algumas pessoas? Nós tínhamos que sair do local. É, porque eu lembro dela quando ela chegou, tipo, só que aí foi só de relance, aí tipo, eu só tava tentando lembrar, porque foi tipo uma correria tão grande. Estou confundida com o senhor Violeto, é um senhor da cidade que fez o casamento dele. Ah, sim, porque nós não fomos no casamento, sim, nós saímos, claro, saiu eu claro. E a senhora com eu nem o carro sei do... quem é esse senhor que vocês estão falando. Ah, que susto, senhorita Mara. Já achei que eu estava ficando doida. Ah, perdão. De quem estão falando? Não, então, porque... ele falou que te viu no casamento. Estou falando que você não estava, porque nós saímos. Eu e a senhora... O senhor Violeto é o baronês, a dono das redes de café aqui da cidade. Ele casou com uma moça loira chamada Maracujá. Conheço não, graças a Deus. Eu também não conheço. Uma bela moça alta, loira, de corpo bem pequeno. Acho que foi um casamento privado. Ah, achei que todos tinham sido chamados. Pelo menos eu mesmo. Tô matando cachorro a grito, né? Então... Ah, que terrível. Não gosto de machucar animais. Não, mas é só um jeito de falar. É tipo assim, o aperto mesmo, né? Dificuldades financeiras. Está com dificuldade de dinheiro. Tá todo mundo. É que não tá, o nosso chefe lá da nossa empresa, né? Ele tá querendo dar um golpe nos funcionários. Sim. Ele não tá querendo pagar a gente. Então a gente Vocês trabalham pra qual empresa? É uma empresa de eventos. A Heinz. É quem é o chefe de vocês? É o Marcos Heinrich. É o Marcos Heinrich. Ele está na cidade. No momento, não. Eu acho que ele está, inclusive, usando o nosso dinheiro para viajar, viu? Eita, meu. Que horror. Que loucura. É caloteiro. Sim. Conhecem alguém perto dele? Olha, assim, a gente meio que é perto dele, né? Porque a gente, entre aspas, se considera família, mas, assim, não sei que família que é essa, né? Que passa perto da pobrecinhos, todos vocês aqui trabalham. A família para de qualquer lugar do mundo.
Ai, pessoalmente, famílias brasileiras. As famílias tradicionais. Ai, Jesus, desculpa, pai. Obrigado por melhorar minhas noites. A gente tá 2 semanas sem receber, né? Então, eita, tá um pouco mais de 2 semanas. Mais de 1 mês. Por que não, Brasil? Já tem poder, Vini. A gente já entrou em contato com a advogada, né? A gente vai mover assim, umas causas trabalhistas, porque se ele não pagar a gente até amanhã. É bom. Deus vocês sabe. Já foram na delegacia. Eu soube que a senhorita, a advogada Ravena, está na delegacia. Então, vamos todos para a delegacia resolver isso. Isso não pode ficar acontecendo. A cidade tem que pagar vocês de alguma maneira. Sim, também acho justo. Vamos até a delegacia. É porque assim, eu fico meio assim, porque... É, assim, querendo ou não, o nosso dia de pagamento é na sexta, né? Aí, como vai ser amanhã, eu tô só esperando dar. Mas não faz, coisa, não faz dois já... salários que está atrasado. Pois é, aí tipo assim, se ele não pagar a gente com juros amanhã, eu mesmo vou fazer várias postagens no Instagram da empresa, que eu que controlo. Nessas coisas e eu vou não desmascarar resolve, ele lá. Né? Precisamos ser olho por olho, dente por dente. Não, com certeza, a gente vamos vai até a delegacia. A gente já... Vocês vão querer ir? Ai, não, ai, você já tá te abrigando. Meu Deus. Olá, moça. Olá, boa noite. Boa noite. A senhora não é daqui, não? Ah, sou nova na cidade. E aí, mulher? Nossa, mas peraí, a senhora é muito bonita. Obrigada. Muito, muito, muito. Obrigada. Deixa eu perguntar. Ah, seguinte, essa aqui é minha amiga Umbra. E aquela ali do fundo é minha amiga Scarlett. Se tu precisar de qualquer coisa, mulher, pode ficar à vontade pra pedir pra gente. Ok. As pessoas aqui da Estelene são muito receptivas. Muito obrigada. Você achou? Muito. É porque você... Assim, é porque eu sou jornalista, sabe? Mas eu sou um ótimo massagista também. Ah, bom saber. Eu gosto de mãos masculinas. Apertando a mão. Desculpa, a mão masculina aqui é difícil. Eu posso pegar o teu número? Claro. Posso pegar também, senhorita? Claro. Obrigado. Porque aqui todos nós somos pansexuais. Ah, não sei o que é isso, mas parece sensual. 9:13. Moça, eu comi o pão outro dia, que hora? 590. Como é o nome da senhorita? Amora. É senhora ou senhorita? Perdão. Não me importo. É uma deusa mesmo, maravilhosa. A senhora está resolvendo um assunto de trabalhadores injustiçados. Foi um prazer conhecê-la, dona Amora. Prazer. Com licença. Boa sorte. Ó, qualquer coisa jurídica tá ali. Claro. Vamos, vermelha. A senhorita marcou a delegacia na ex. Vou marcá-la. Não sei. Não sei onde é. Não sei se estou falando baixo ou alto. Ah, está falando de um tom ótimo. Não consegui descobrir nada. Esses Félix não falam nada. Me dizem nada. Fique... E mesmo tudo que eu pergunto, nada. Fique tranquila, querida. Já arrumei muitas pessoas para contar as coisas da cidade. Agora, vamos até essa delegacia. Meu intuito é conhecer o cabeça que está por trás da autoridade aqui dessa cidade. Quero estar bem pertinho dele. Ai, é bom estar perto de... com pessoas com grande poder como eles. Sim, estou gostando dessa menina vermelha. Ah,
Eu adorei ela. Sempre foi muito receptiva. Ela tratou a senhorita bem? Sim, muito. Vamos. Onde estão as pessoas que não foram pagas? Não sei, acho que elas não estão nem se importando, sendo bem sincera, senhorita Mora. Tá tomando dores de quem nem se importa. Boa noite. Algumas pessoas não merecem ter o que tem. Gostaria de falar com o responsável daqui. Tá, eu vou ter chamando ela. Acho que seria a doutora Selena. Estou falando baixo ou alto? Baixo. É alto, se não me engano. Está agora cochichando? Aham, uh-huh. Sim. Aqui falo normal, então. Uhum. Essa é a senhorita Mora. Eu a conheci no dia do casamento. Ah, sim. É maravilhosa, né? Eu vou mal um pouquinho. Ô, senhorita Naex, dá um aviso, acho... perdão, como ela está? Ela está pitando. Ah, eu tô ótimo, tô pitando um cigarrinho. Ah, é muito bom, eu prefiro algo verde. Mas eu acho que não pode fumar aqui dentro. Não ligo. O dela é tabaco chiprano. Elas podem tudo, pelo jeito. Essa é a senhorita Selena, que eu Olá. Havia falado. Boa tarde, senhorita Olá, Selena. É a responsável daqui. Positivo. Poderia trocar uma palavrinha com a senhorita? Claro. Em particular. Eu tô um pouco ocupada, mas podemos sim. Com licença. Já venho, querido. Toda. Não tem problema. Até. Fique à vontade. Era uma coisa para quem já tem intimidade. Tá bem, pode ficar à vontade. Você aceita alguma coisa pra beber, alguma coisa pra comer? Ah, não, senhorita, acabei de comer, obrigada. Imagina, pode ficar à vontade, caso queira sentar. Perdão, eu acabei nem perguntando, mas qual que seria o nome da senhorita? Ah, Amora, Amora Zraco. Sou nova na cidade. Perfeito. A senhorita me escuta? Perfeito. Consegue me escutar? Sim, senhorita. Senhorita, tenho alguns amigos aqui da cidade que trabalham em uma empresa que faz eventos por aqui. Me disseram que o chefe dele viajaram e deixou-o sem pagamento nas últimas 3 semanas. Resolvi vir aqui para tirar satisfações, de repente abrir um... Como que se diz? Boletim de ocorrência. Perfeito. Você poderia me informar qual que é o nome da empresa, por favor? Ah, senhorita, vai me julgar se eu lhe disser que não sei de cabeça. Sei que é uma empresa que faz eventos aqui na cidade. Eu tenho conhecimento da empresa do Marcos Henrique. Este mesmo. Isso, senhor Marcos. Perfeito, senhorita Mora. Eu vou pedir pra você me falar os fatos, tá? De forma calma e pausadamente, pra eu conseguir anotar sem deixar nenhum tipo de falha de informação. A gente poderia começar principalmente pelo... Você tá sendo debochado, você tá falando sério, Murilo. Tá, não tá sério. Que a gente tá registrando, porque eu não poderia tomar nenhum tipo de atitude, nenhum tipo de partido, se eu não tiver o registro de algum tipo de informação. Claro. Perfeito, então. Você poderia, então, começar primeiro pelo princípio, seu nome completo, seu telefone, o seu passaporte, e logo em seguida as informações, por gentileza. Amora Zarraco, se sua letra... A-Z-R-A-Q. Ah, meu passaporte é... Deixa-me ver. Ah, 1559. Perfeito. Seu número de telefone? Meu telefone é 931-590. Ah, ele disse que viria conversar comigo.
Perdão, poderia repetir? Levar um malfeitor até algum lugar. A 931-590. Qual a voz do É, dos fatos, poderia começar a não formar para a gente fazer? Claro, deixa eu tomar um pouquinho de água. Ela tá pela liberdade, você vai entender? Perdão, você gostaria de água? Encantada em conhecer. Não, senhorita. Já tomei. Vamos aos fatos, então. Estava no café quando ouvi um rumor, um burburo sobre estas pessoas que trabalhavam para esse senhor que não recebem seu pagamento há 3 semanas e que esse rapaz possivelmente está viajando e gastando todo o dinheiro dessas pessoas que trabalharam duro. Certo. E a senhora alegou que eles são conhecidos da senhora, correto? Ah, minha querida, para ser sincera, sou nova na cidade. E da onde eu vim, já houve muita injustiça em relação à exploração, não? Eu tive que tomar uma atitude quando ouvi sobre este acontecimento. Perfeito, perfeito. As pessoas que estão te acompanhando seriam o... Só um segundinho que estão me ligando, deixa eu só te ligar. As pessoas que estão te acompanhando seriam as pessoas que... Seriam as que estão isentas do seu pagamento? Ah, não, mas podemos arranjar isso rapidamente. Se tu puderes me informar o nome das pessoas, já é de grande ajuda. Se não conseguir também, não tem problema. Mas é só que caso seja necessário a gente levar o devido ocorrido para tribunal, para a Suprema Corte, a gente precisaria de mais detalhes, como por exemplo o nome dos que saíram lesionados, né, pela falta de pagamento. Claro, me dê um instante. Sem problema, no seu tempo. Senhora Tamara. Vermelha, qual o nome dos trabalhadores do senhor Marcos? A senhorita sabe? Deixa eu ver. O nome daquele povo que tá reclamando que não recebia salário? Empresa do Heinrich. Heinrich. Será que sabe o nome deles? Os nomes do povo lá que tava lá, vocês sabem? Peguei depois só. De uma delas é Eden, os outros a gente não lembra, senhorita. Uma Mara. Delas chama Eden, senhorita. Esta e a do senhor Aragorn. Aragorn. Está ótimo, vermelha. Obrigada. Já nos vemos. Um beijo. Eden é outro nome que eu já esqueci. Preciso tomar vitamina B12. Seria a senhorita Eden e o senhor Aragorn, correto? Estes mesmos. Olha, senhorita, não quero trazer qualquer tipo de fofoca ou tumulto, não. É apenas compadecer e tive empatia pelo que aconteceu com essas pessoas. Estranhei eles não terem nos acompanhado, mas quando eu faço alguma coisa, não gosto de fazer, como que se diz, meio braço, não? Não, perfeito. Perfeito. Eu só preciso que a senhorita tenha ciência de duas coisas. A primeira é... Com o registro... Perdão, só um segundinho. Perdão, eu tô com a garganta muito seca. Em relação ao seu registro de boletim de ocorrência, você deve procurar um advogado, tá? Porque a gente só faz o registro dos fatos, porém a gente só consegue dar andamento com algum tipo de processo, seja ele, enfim, trabalhista, civil ou enfim, até mesmo pessoal, com algumas intimações da parte jurídica.
né? Se tu quiseres, eu tenho um advogado. Eu posso te indicar um advogado em que ele é de extrema competência e confiança minha. Então eu sei que ele desempenha um ótimo trabalho. E a segunda coisa seria em relação a, caso seja necessário, você se prostaria a ser representante como testemunha dos lesionados, no caso da senhorita Eden e do senhor Aragorn? Claro, senhorita. O advogado não é necessário, não. Vim aqui apenas como uma... Como que se diz? Uma Robin Hood. Vim aqui apenas para... tomei até o lugar na frente. De repente, essas pessoas nem querem... nem querem fazer alguma ocorrência e eu tomei o lugar à frente, então não é necessário. Mas caso eles tentem ir para frente com essas histórias, podem me chamar como testemunha. Perfeito, perfeito. Então, nos fatos já está tudo registrado, tá? Lembrando que caso tenha algum outro boletim de ocorrência de alguma outra relacionada ao mesmo problema, aí é obrigatório a gente estar agindo de forma judicial. Tudo bem? Claro. Devo dizer, a senhorita Lende é muito bela, é uma profissional de alto nível, não? Te agradeço. Te agradeço muito pelos elogios. É nossa função. Poderia oferecer um jantar à senhorita como agradecimento? Adendo eu vim, não há nenhuma segunda intenção, não. Apenas por educação. Claro, sem problema nenhum. Deixa eu pegar tenho uma agenda um pouco ocupada, mas a gente pode marcar sem problema nenhum. Eu ia adorar. Claro, vou pegar o telefone da senhorita, então. Deixa eu te confirmar aqui. A hora que você estiver pronta para anotar, eu posso estar falando. Pode falar. 760-546. 760-546. Doutora Selena. Isso, positivo. Foi um prazer, doutora Selena. As pessoas falam muito de você por aqui. Espero que muito bem. Ah, com certeza. Eu havia perguntado sobre as pessoas que eram boas da cidade. A senhorita foi uma delas que foi dito. Eu disse que a cidade era muito receptiva, se tinha alguma espécie de prefeito, algum órgão acima que educava os cidadãos, falaram da senhorita. Eu fico muito contente em saber que nossos propósitos prevalecem dentro da cidade. De qualquer forma, senhorita Mora, vou te pedir licença, eu tenho um outro caso para estar resolvendo, um caso de extrema urgência também, tanto quanto o seu, mas te agradeço. Claro, eu lhe agradeço. Qualquer coisa, a gente está sempre à disposição. Claro, obrigada. Obrigada, senhorita. A caixinha, senhor, caixinha com luzes coloridas? Isso. Ah, eu recebi uma, senhor, mas eu acabei perdendo na praia. Isso, até então claro. Eu não sabia o que era celular, né? Aurora? A gente tá ensinando pra ela que é celular, então... Ah, entendi. Era Aurora ali? Boa tarde. Boa tarde. Vocês estão acompanhando a senhorita Aurora? Sim. Amora. Amora, perdão. Perdoada. Falaram a Aurora no meu rádio, eu acabei... Ah, não, eu achei que era a Aurora, aquela moça ali de Terraz. Tem uma oficial chamada Aurora que chamaram na rádio bem na hora. Então, minha nossa, muitas auroras nessa cidade. Tudo bem, doutora Selena. Doutora. Eu vou falar a palavra, mas eu já tô pra casa do caralho, então assim, gente. Deixa licença de vocês que eu tenho que resolver. Denícia, me convida pra essa casa. Tchau, tchau. Segui a senhorita Mara. Ah, está magnífico.
Nossa. Que ótimo. Doutora Celera é muito, muito, muito benevolente, simpática. Sim, sim. É, teve um acontecimento com a minha amiga que ela cuidou muito bem. Ah, o que aconteceu? Dela. Seria melhor conversarmos em outro lugar. Ah, então vamos, vamos. Vamos. Neném. Vou seguir vocês. Não, vai ser pequeno, mas é espaçoso. Isso vai dar bem tarde, gente. Sim, é muito espaçoso. Consegui o telefone da dona daqui, da cabeça das autoridades. Ai, isso dá muito bom. Ela deve ter muito poder sobre a cidade. Com certeza, ela deve saber de muitas coisas. Quantas coisas que ela deve encobrir? Exatamente. A convidei para um jantar e ela se foi. O que você acha desta vermelha virar uma de nós? Adorei a vermelha. Eu acho bom. Eu adorei a vermelha. Ela é muito simpática. Sim. Bonita. É devota, não? Sim. Ah, minha nossa. Ai, hoje. Eu gostei desses, um acidente. Desses amigos dela também, né? Parecem extremamente submissos e perspicazes. E confiáveis. Exatamente. A minha nossa, já perdi. Vou pedir para ela a localização. Eu vou providenciar outro carro. Ah, estão atrás. Buzinando. Agora, depois de tudo, me lembro de poucas memórias. Conte o que você lembrou, minha querida. Me lembro eu saindo, não expulsa pela mãe da Grécia. Sim, porque alguns humanos acabaram me descobrindo. Minha nossa. É bem linda, Sarita Arara, Sarita Naex. É sua casa. É simples, mas é de coração. Que gracinha, parece uma pequena cabana irlandesa. É a minha casa. De onde a senhorita é, senhorita Mora? Nunca te perguntei. Grécia. Eu é na... Senhora da Grécia? Sim. Tá vendo? Por isso que eu sei dela desde o começo. Sou da ilha, ia, ia. Eu amei. Vamos entrando, gente. Seja bem-vindo. Sejam bem-vindas. Ai, sonhou alguém. Oh, menino, desce daí. Desce. Gente, espera um minuto. Ah.
Senhorita Mora, a senhora está bem? Perdão, estava arrumando uma coisa em minha cabeça. Sem problema. Aqui, na sala. Pode ficar à vontade. Gracinha, esse lugar. Na poltrona especial, pode sentar aqui. Seja bem-vinda. Não precisa. Deixa eu sento nesse sofá com controle. Não, pode sentar ali, senhorita Mora. Não, é só apenas visita, não. Aqui vocês são todas de casa. Bom, sobre o ocorrido... Como? A sua casa lembra a casa de uma amiga minha, chamada Solineusa. Eu ainda estou redecorando a casa. Não está totalmente pronta. Eu a comprei recentemente, então ainda estou arrumando e organizando. É muito agradável. Adorei os... os cristalzinhos. Sim, sim. Um toquezinho especial, né? Cristal é tudo. Mas, bem... especial seria você lá fora. Ai, que horror. Porém, o que ocorreu é que existe um grupo de terroristas aqui na cidade. Misericórdia. Terroristas. Isso. A minha amiga... ocorreu um ataque aqui na cidade há um tempo atrás. Digamos que umas 2-3 semanas pra mais. Que eu estava numa festa de praia, assim, que tava bastante gente, e de repente um avião começou a atacar mísseis em cima da gente. Minha nossa! E eu só lembro de sentir um tremor, assim, e acabar caindo, né? Porque a terra tremeu completamente, e quando eu olhei pra cima, via vários mísseis caindo em todo quanto é lugar. As pessoas estavam desesperadas, as lojas começaram a pegar fogo, e então a minha amiga, ela fez uma matéria no jornal. Quando ela notificou isso, que seria o nome do grupo, os rebeldes, eles acabaram que por ela ter feito essa matéria, né, e ter publicado, notificando que os rebeldes haviam feito aquilo, os rebeldes vieram atrás dela. E foi quando aconteceu o ataque, que foi horrível. Foram tanques de guerras com fogo verde pra tudo quanto é lado. Pessoas correndo, eles atirando com tanques de guerra. Acredito que nem a polícia daqui de Spellland estava preparada para esse tal ataque. Minha nossa, que horror. Foi horrível. Rebeldes, então, esse povo se chama. Isso. É sua amiga, o que houve com ela? Bom, ela foi escondida por muito tempo pela doutora Selena. Ela escondeu ela em um local seguro. Porém, Aisha, a senhorita Mora é de confiança, certo? Eu confio nela. Com certeza, não conheço ninguém por aqui. É porque eu guardo... É como eu sempre falo pra todo mundo que chega por aqui. Ação é o maior poder aqui de Spellland. Então eu tomo muito cuidado com quem eu compartilho. O que é poder em Spellland, perdão? Não, eu digo que a informação, no geral, é como conhecimento e tudo mais, é o que você tem de poder, vamos dizer assim. Claro, então, claro, eu... conhecimento é poder, não. Isso. Uhum. Então, um moço chamado V, ele apareceu para a Elvira, falando que iria ajudá-la. Porém, quando a Elvira aceitou, também no momento de desespero, porque ela já não sabia mais o que fazer, o V entregou ela para os rebeldes. A sua amiga, Elvira? Isso, exatamente. Pobrecinha, o que houve então com ela? Bom, graças a Deus não aconteceu nada de muito ruim. Ela só teve que fazer uma matéria se retratando sobre este ocorrido. Ela então, disse ela publicou, o que na matéria? Ela falou que ela não sabia de nada, né? Que, o que os rebeldes pediram para
ia falar. Ela se retratou falando que ela não sabia de nada, que ela não deveria ter falado aquilo sobre os rebeldes e que eles não fizeram nada relacionado àquele ataque. Só que eu ainda acho... É um tipo de prefeito. Oi? Desculpa? Este é um tipo de prefeito, alguma coisa assim? Olha, ele não é prefeito, não é nada, mas... É... É uma pessoa muito influente. É uma pessoa bastante... Forma. Não tão conhecida, mas... Teve o casamento dele. É... Eu tenho medo de abrir tantas coisas que eu sei, mas ele é uma pessoa... Ele é uma pessoa poderosa. A nível... Úrsula, vamos dizer assim. Ah, minha nossa. A Úrsula parece ser muito poderosa, não? Olha, eu já vi de tudo. Confesso que nunca a vi fazendo uma coisa boa na minha frente. Não, pelo menos, com algo ruim em troca. Ou seja, um preço. Mas eu não sei. Algumas pessoas falam que ela já fez coisas boas, como dar dinheiro, ajudar amigos a se levantar quando eles estão caídos, desmaiados, várias coisas. Mas comigo foi um pouco diferente. Mas... O que ela fez com você? Bom, a gente já tinha se encontrado no hospital, certo? Quando eu acabei falando um pouco e ela pediu pra mim tomar cuidado. Ocorreu é que no dia ela acabou que me fez uma escolha. Me colocou como uma escolha. Ou era eu ou os meus amigos. Eu escolhi eu, porque eu não iria deixar que nada... Mas eu me lembro de depois acordar e ela falar que teria piedade de mim, devido ao meu coração puro. E mas que eu deveria ter cuidado das minhas próximas atitudes, porque nem sempre uma pessoa que tem o coração tão puro e boas escolhas iriam me levar para o lugar certo, ou uma pessoa ter pena de mim por conta disso. Ela disse que eu tive sorte. Então ela, de certa forma, veio lhe ajudar, não? Tecnicamente sim. Deu uma forma única. Ela lhe deu uma chance, não? Às vezes as pessoas tentam fazer bondade, mas tem um jeito único de fazer isso. Às vezes podem faltar palavras, mas gestos podem falar mais alto. Sim, sem dúvidas. Acredito nisso também. É por isso que eu falo. Não sei se ela é totalmente mal ou totalmente do bem. Acredito que ela seja uma pessoa meio termo na situação. Todos nós somos neutros no fundo, não? Sim, sim. Depende com quem você mexe. Se você mexer com alguém da família, provavelmente eu vou te tratar de uma forma totalmente diferente do que se você tratar uma pessoa que eu conheço bem. Com certeza. Eu entendo. Mas, é basicamente isso que ocorreu. Esta cidade é realmente cheia de mistérios, então. Sim. Eu já tenho aqui alguns meses e... Já aconteceu muita coisa. Bom, já que estamos todos aqui abrindo o jogo, não? Lá em minha terra de The Nights, nós temos uma religião. Somos, como que se diz na língua de vocês, uma certa forma de pagão, não? Temos uma deusa que somos devotas. Estamos trazendo essa religião aqui em Spellend, não? Mas é um culto secreto, porque diferente de outras religiões que talvez vocês podem ter passado ou visto, nossa deusa realmente nos recompensa quando somos devotos. Sempre está conosco. E qual seria o nome dessa deusa, caso Lâmia. Possa falar? Lâmia.
Delsa Lâmia. Lâmia. É metade serpente? Sim. É uma deusa. Nossa. Que rege a transformação humana. Por isso ela é metade serpente. Nossa. Perfeito. Isso é fascinante. Eu devo dizer que, como eu disse para a senhora anteriormente, eu sempre gostei das mitologias. E no fundo acreditava um pouco. Mas eu desde tenho... que eu cheguei na cidade, desde que aconteceram tantas coisas, eu comecei a acreditar. Talvez não são apenas mitos, e sim uma verdade absoluta. Sim. Ainda mais após o que aconteceu ontem com a gente. Ontem foi uma loucura, vamos dizer assim. O que aconteceu ontem? Ontem nós fomos para um protesto com a senhorita Nau, porque ela informou que tinha sido desmatado o pântano da cidade. Ah, protesto, perdão. Protesto do que exatamente? Contra o desmatamento do pântano da cidade. Minha por nossa, uma empresa. Mas por que queriam desmatar o pântano? Não, ele é, foi uma empresa. Ele foi desmatado por uma empresa. A gente foi na porta dessa empresa protestar. Justamente protestar sobre essa causa. E aí mas... estávamos ali atrás do Forte Zancudo. Isso. Protestando, quando de repente um monte de pessoa toda vestida de preto, de máscara preta, saiu pulando de uma altura inimaginável. E foi assustador quando eu cheguei perto de uma delas pra conversar. Os meus olhos não acreditavam no que viam, mas ao mesmo tempo, o meu coração sabia que era verdade. A pessoa simplesmente emitiu alguns barulhos, como se fossem de ossos sendo deslocado. E na minha frente... muito alto. Na minha frente, ela se transformou em um lobo. Nossa frente. Eu vi três pessoas se transformarem em lobo na minha frente. Minha nossa. Eles atacaram? É, eles atacaram todo mundo que estava lá. Mas eu saí correndo para o carro e inclusive estava desesperado para as pessoas que eu mais gosto, né? Os meus entes queridos que aqui estão, entrassem logo. É, porém, teve um ocorrido que o próprio Theo... Arrancaram o Theo de dentro do carro. Arrancaram o Theo do carro. E ficou com o Theo. A gente foi perceber um tempo depois, quando Pera, eu tava falando no carro. Com o Theo, quem é este rapaz? Esse aqui que está do meu lado. Esse de cá. Prazer, perdão, senhor. Acho que não tivemos tempo de nos apresentar. Prazer é todo meu. Que chocante. Então, esses... então são uma espécie de lobisomens. Sim, são... é a nossa... teoria, vamos dizer assim. Mas o que mais me intriga é que não era noite de lua cheia, então talvez eles tenham algum controle sobre essa transformação. Uhum. Foi em plena luz do dia. Foi em plena luz em do plena dia. Luz do dia. E eu me senti completamente indefesa pra ajudar as pessoas. Eram vários. Eu também. Talvez sejam filhos de Fenrir. Quem é este? O lobo da mitologia nórdica. Sim, é massa, não é de meu conhecimento. Eu vou pedir um minuto. Vou precisar me retirar aqui só um minutinho, a gente já volta. Fenrir, mas é um filho do Loki. Deus da mentira. Ele nasceu com o propósito de matar Odin, o pai de todos. Ele era um emissário do Ragnarok, o fim do mundo nórdico. Menina, talvez seja isso que esteja aqui em Spellland. Talvez a ligação com a mitologia que eu tanto adorei por toda a minha infância seja mais forte aqui do que eu imaginei. Sim. Estou realmente espantada que tais criaturas realmente vivem aqui em Spellland. Sim. Só para ter certeza, todos aqui são humanos. Sim. Sim. A senhorita vermelha é humana. Só. Você é humana? Que ótimo. É aqueles dois ali, seus amigos. Vocês conhecem ele?
Sim, eles são humanos também. São as pessoas que me abraçaram quando eu cheguei na cidade e têm me ajudado desde então, me protegido, me ajudado a entender as coisas que acontecem aqui. Eles que têm aberto a minha mente pra tudo e me ajudado a não enlouquecer com as coisas que têm acontecido. Claro. Bona. A gente... Diga, acho... querido. Não, eu ia falar que apenas sempre quando eu... Eu sou uma pessoa que demora um tempo pra poder confiar nas pessoas. Mas a Mícia, a Aissa, foi uma das que realmente foi muito simpática. E eu gostei bastante dela logo que conheci. E levei ela pra conhecer a cidade, a própria biblioteca, conhecer todas as coisas esquisitas que tem por aqui. E que deixam você com um pingo de dúvida sobre as coisas que existem aqui em Spalente. Claro. Bom, como eu disse novamente, anteriormente, eu e Nike somos devotas desta deusa. Estamos em busca de outros devotos, não? É sempre bom ter fé. Agora com vocês contando isso, quem sabe ela também pode nos proporcionar proteção, não? E ouro. Claro. E ouro. Ela sempre nos dá ouro. Tudo que eu quero é força pra proteger novamente. Sim. Porque eu nunca me senti tão fraca em toda a minha vida. Eu acho que incapaz. Naquele momento que todos os lobos estavam ali, sei lá, aquelas pessoas vindo, se transformando, três pessoas se transformando em lobo na minha frente, eu acho aquilo tão louco, sabe? Sim, tão devotos, surreal, mas ao mesmo tempo, tudo que já aconteceu aqui em relação a tudo que eu já te falei, eu acho que eu já não tenho mais tanto medo, eu acho que é muito mais a busca do poder, preocupação com todas as pessoas daqui e também até comigo mesmo, porque a gente precisa, acima de tudo, nos proteger para proteger outras pessoas. É claro. Ah, meu querido, fique tranquilo. O que tiver ao meu alcance para eu lhe proteger, protegerei. Eu e Nike os levaremos até uma pequena instalação que fizemos aqui na Spellland. Tudo bem, ficaria honrado. Peço a todos vocês a descrição, não? Este lugar que vamos agora é um lugar secreto, é o nosso templo. Há alguns turistas por lá, mas nada além disso, não? Sim, sem problemas. Então, pode contar com a descrição de nós. Contam com a descrição de todos. A Nike tem muitos contatos aqui na cidade. Então, se algum de vocês contar o nosso pequeno segredo, iremos tomar as, como que se diz, atitudes, não? Drásticas? Claro, claro. Bem drásticas. Eu agradeço pela confiança que a senhora teve em mim, Sarita Mora, e através da confiança que teve em mim, a confiança que está tendo nos meus amigos. Claro, vocês parecem estar indefesos com tanta coisa que está acontecendo por aqui. Queremos oferecer uma fé. Às vezes podemos não ter mecanismos de defesa, mas fé é algo muito importante, não? Sim, eu acredito nisso. Então vamos, não temos tempo a perder. Vamos. Vamos. Hello. How are you? Lionel, that is your name now, right? Hey, gangsta. The knitting circle. Vocês querem ir num carro só? Ah, seria ótimo. Este carro é terrível de dirigir. Eu vou ver se meu carro tá disponível. Guarda ele aqui, ó. Tem uma garagem aqui na minha casa. Traz ele aqui um pouco mais pra perto. Ah,
Mas... Maravilha, obrigada. Nada. Não seria mais confortável pra elas irem no meu? A gente vai num carro só, é melhor. Ficar no meu colo. Vou marcar em este dispositivo. GPS? Está no painel. Se todo mundo está de cinto, gente. Théo, você tá no porta-malas, certo? Nunca tinha visto um tablet no carro. Sim, sim. É muito bom pra se localizar aqui nesse valente. Eu demorei um tempo até conseguir me locomover sem esse equipamento. Acredito ser por aqui se eu não estiver enganada. Peço perdão se não for. Sem problemas. É um pouquinho longe. Justamente para ser secreto e escondido. Ah, eu coloquei numa caixa de ovos no porta-mala. No meio do carro aqui? Sim. Ah, tudo bem. Caixa de ovos? Uma caixa de ovos. Cuidado com os ovos, tá? Eles têm que chegar em Dactos. Segura aí, trapa moscas. Tô segurando. Você fala isso comigo dirigindo, da senhora Tamara aí, como que... Tamara, é barbeira. Vem dirigir aqui, ó, sem mente. Olha, gente, calma. Então, pode ficar, sinta-se à vontade. O carro não tem janelas, então. O carro não tem janela. Não. Você está falando muito baixo, né? Eita, alguém caiu. Não caiu não, foi o Caim. É, foi o Caim, foi o Caim. Ele só se mexeu um pouco. Não sou nada, achei que ele tinha caído. Se eu soubesse que era o Caim, não tinha parado. O que a Anaís isso falou? É amor demais. Você está confortável com os ovos, Theo? Sim, sim, estou. Que ótimo. Esses ovos não são meus, não, viu? São da doutora. Nada, não precisa de formalidade para falar amor. Ah, é costume. Desde que eu conheci a senhora. Tem belos lugares aqui nos arredores de Spellend, não? Vocês já saíram do meio principal da cidade? Já, eu sim. Acho que estamos daqui... hoje mesmo a acampar. Isso, uhum. A gente gosta bastante de acampar. Onde vocês foram acampar para esse visitante? Perto do farol. É, perto do farol. É, bem próximo. Tem umas cabanas ali. Farol, cabanas, a quero conhecer. A gente levar as senhoras. Você conhece o farol, né? Não conheço, nunca ouvi falar sobre. Tirei uma foto lá e postei no Instagram hoje. Ah, deixa-me ver. Um pedaço de uma música. É muito lindo. Como é o seu Instagram? Aissa.k. É a segunda. Ela perdeu o acesso do que tá em cima. Aissa.k. Isso. Uma bela foto. É um pedaço de uma música. Nunca vi antes. É bem bonito. Inclusive lá tem um caixão fofoca. Com algumas sim. Coisas bem estranhas ao redor. Um crânios. É um corpo esquartejado, é horrível. Meio que bizarro. Nossa. Sim, sim. Mas não seria a primeira vez que eu vi aqui. Tem outro caixão. Senhorita Mora, acredito que a resposta será não. Mas você já pulou de paraquedas? Ah, oh, minha nossa. Essas coisas de altura não são muito de meu feitio. Mas é que no alto da montanha, da onde geralmente as pessoas pulam, né? O ponto turístico, um dos pontos turísticos assim da cidade, também tem um caixão, um corpo esquartejado, horrível. A teoria que eu e os meus amigos temos aqui é que seria aqueles lobos que a gente
Mas eu não sei dizer. Nossa, passei em casa porque escureceu muito do nada. Ah, acredito. Será que esse é o caminho? É uma pequena montanha. Ah, estamos focando, é aqui mesmo. É aqui? Siga o caminho, por favor. A gente precisa ir andando ou dá pra chegar de carro? Acho que podemos ir indo de carro. Okay. A senhora que manda. Quer passar pro lado? Que eu sou maluca, não é aqui, me perdoem. Se não for. É... Eu acho que deve ser mais então, não sei. É mais para frente. Sim, mas de reto aqui. Pare o carro aqui. É lá em cima dessa montanha? Isso, me dê um momento, por favor. Deixe-me certificar. Ok. E acompanhá-lo. Ok. Será que estou enganada e não é aqui? Não lembro. Mas deve ser. Cuidado. Minha nossa, espere um momento. Será que não colocaram, gente? Nossa, eu vou ficar muito puta. Dá um TP? Não tenho TP, gente. Estou me verificando que está tudo certo. Colocaram já bem outra live? Que live você viu? Acredito que errei o localizador. Você não sabe onde é? Sim. Vamos lá. Deixa eu marcar novamente. Deixa eu tirar essa marcação. Pronto. Voltei. Bem-vindo, Divão. É aqui, afinal? Não. Venha por aqui, por favor. Estou verificando com a pessoa que fez a arquitetura. Ah, sim. Sem problema. Theo. Só vem segundo por aqui. Então sabe lidar com ovos. Linhador aqui na cidade. Espere, espere, pare o carro. Um pare momento. Carro. Os lobos acharam, eu amo. As pessoas acham a minha base assim, tipo, sem. As pessoas acham a minha base, tipo, entendeu?
Achamos a base, assim, bofo, do nada. Eu adoro essa cidade. Pronto, acredito ser neste local. Os lobos acharam, tipo... Entendeu? Vozes da cabeça dos lobos levaram eles lá, né? Ela? Acredito que sim. Vamos. Okay, quem são esses rapazes? Estão trabalhando pessoa, com coleta de madeira. Eu não acho um trabalho muito legal devido à natureza, mas eles estão trabalhando com lenhador. Claro, claro. Sim, sim, claro. Exatamente. Se não for, a gente coloca o sangue dentro. Não, eu nem vou abrir a live ainda, gente. Entendeu? Gosto da ideia. Eu não abri, não mostrei na minha live. Sabe, tipo... Não lembrar você. Vento me traz o que eu quero. É muita cara de pau, sabe, gente? Tipo... Eu tenho um intuito em, tipo, deixar a base aberta, olha, porque é pra ser um templo, mas, tipo, sabe? É, uma coisa que... É, uma coisa que eu já tô ficando aqui nessa cidade é diabético, viu? Porque a gente só tem donuts e... Só danças. E cupcake pra poder comer. Sim. Eu acho que seria uma boa... Fiquei sabendo que alguns são sem açúcar. Sério? Ali na frente. Mas é sim. Por aqui que vai? Temos que dar... O que é este carro parado na frente do nosso templo? Estão vendo lá no alto da montanha? Lá sim. É o nosso templo. Será que eles estão indo lá? Acredito que serão expulsos agora mesmo. Pronto. Ai, que bonitinha. Que linda. Ah, você não viu nada, minha querida. Tem mais? É por aqui. Com licença. Tem mais? De onde essa veio? Ai, tem um gosto meio roxo. Meu Deus. Meu Deus. Sejam bem-vindos ao templo da deusa. É a foto que a Floriana mandou. Ela já esteve aqui? Não sei se foi ela que tirou a foto, mas ela mandou essa foto no grupo. Acho que foi o que a Amora disse sobre... Pessoas que vêm aqui. Pessoas que vêm aqui apenas pra... Sim, temos turistas por aqui que vêm apreciar a... A arquitetura de nossa terra. É linda. Vamos querer conhecer lá embaixo. Sim. Como que a gente... Tem gente ali embaixo. Quem está ali embaixo? Eu não consigo ver, mas eu vi alguém correndo. Também, a gente dá a volta. Temos que dar a volta. Sim, eu vou ver. Nossa, mas é linda a visão aqui de cima. Sim, aqui rezamos no topo. Porque estamos perto da deusa. Sim. Será que os ovos estão inteiros? Os ovos estão intactos. Tá vendo? Fala mal na minha direção de novo, menino. Acho que você tem que dar a volta pela areia. Sim. É, estão todos de cinto, né? Por favor, sim. Por aqui? Eu acho que é do outro lado. Por aqui, por ali, por aqui. Sim, por aqui. Por aqui mesmo? Por aqui, aham. Uhum. Porém que a gente tá no 4x4. Sim. Na verdade era do outro lado, mas podemos ir por aqui mesmo. Mas acho que por aqui dá. Aham, dá. Ah, sim. Vou parar aqui. O que é que vai estar lá? Não, está ótimo. Não podem entrar carros no templo.
Tirem os sapatos, por Sim, favor. Claro. Sentam areia em seus pés. Aqui é o altar de nossa deusa Lâmia. Nossa Essa é salvadora a é uma de suas formas e suas faces. Ela pode vir de diversas formas para nós. Pode vir em forma de total Nádia, em forma de total serpente, metade mulher e metade cobra, ou como uma bela dama. Pode vir de diversas maneiras. Se vocês querem entregar seu corpo, alma e devoção para a deusa Lâmia, devem entregar com fé e fazer um pedido. Isso... Eu quero dizer que na minha visão isso aqui tá muito linda. Tá muito perfeito esse local, esse templo, essa terra sagrada. Nós conseguimos pedido... trazer de nossa terra algumas ruínas que foram do templo da nossa tataravó. É lindo. É, o pedido é feito em voz alta? Sim, ela precisa lhe escutar. Eu preciso chegar mais perto? Claro, chegue perto, mas chegue cuidado perto com o fogo. Sim, sim. Deusa Lâmia, agora eu posso ser devoto a ti, tanto que eu possa proteger tanto a mim mesmo quanto os meus amigos e as pessoas principalmente também, contra essas coisas que até o momento eu posso ainda não entender. Adeus. Lhe acolhe, meu querido. Ela irá lhe proteger debaixo de suas presas, por baixo de suas escamas. Seus inimigos serão presas dela e você será parte do ninho. Eu agradeço. Você será um dos ovos que ela protege. Deve prometer completo sigilo, completo segredo, e você sempre será protegido por ela. Eu juro manter segredo sobre isso com toda a minha vida. Corte um pouco de sua mão e derrame seu sangue na chama da Rainha Lâmia. Cuidado com a chama, sim, sim, querido. Ovos. Querido. Querido. Toma cuidado. Acredito que a deusa realmente gostou dele. Sim, mas é. Entregou um pouco de sua chama aí. Deixa aqui no cantinho pra gente resolver isso. Claro. Quem é o próximo? Eu. Minha querida. As mulheres dentro de nosso culto têm um lugar especial para fazer os pedidos, não? Deixe que seus amigos peçam primeiro. Sim. Eu seria o próximo. Ajoelhe-se, meu amor.
se entregue para as preces da deusa Lamia. Sinta seu aconchego de suas escamas. Peça o que você deseja. Ofereça sua devoção. Eu, Cain Hennigan, peço a sua proteção, deusa Lamia, para que com todo o seu esplendor possa nos proteger e nos glorificar em sua glória, de suas presas e suas escamas. Eu juro solenemente fazer a este culto vitórias, assim como a sua caça sempre para sempre. A deusa Lamia aceita sua devoção. Seus inimigos serão presa dela. E você fará parte de seu ninho como sua cria. Minha pequena cobra. Derrame um pouco de seu sangue na chama. E faça a sua prece e seu desejo. Eu desejo proteção e sabedoria para guiar todos nós perante a sua sabedoria, deusa Lamia. Nada além disso. Louvado seja. Nights, querida, instrua nosso próximo devoto. Venha, rapaz. Vou urinar. Se ajoelhe. Gente, vou ter xixi, peraí. A deusa aceitou a devoção dele. Aceitou na chama. A maravilha. A minha. Vocês me dão licença, rapazes. Iremos levar a vermelha ali para o santuário. Sim. Sim.
fêmea vermelha. Ajoelha-se perante a mim vermelha. Feche seus olhos. Pode abrir. As histórias e os mitos que você sempre escutou desde criança são verdadeiros. Revela a ela sua forma, Naix. Ainda estou fraca. Ah, você não precisa se alimentar, então. Preciso de sangue. Querida vermelha, você mostrou bondade e empatia por mim desde o primeiro dia que cheguei neste lugar. Por mais que eu não goste de bondade, você me trouxe informações importantes e novos devotos para mim, ganhando assim um lugar em meu ninho. Como uma rainha lâmina, como uma de nós. Você será presenteada com o poder da lâmina Yara, a lâmina da Amazônia de água doce. Suas escamas verdes abraçarão as suas pernas e você está dentro de nosso ninho, como uma de nós. Aqui em nosso ninho, todas são rainhas, todas têm o mesmo poder e hierarquia. Solamente chorando de você na mim, Lânia. Seu sangue se tornará veneno. E seu olhar petrificará aqueles que entrarem em seu caminho. Amanhã será nova lua e você e Naix receberão suas caudas. Deite-se na terra e sinta ela lhe abraçando. Senta, minha criança, o poder percorrendo em seu corpo. Sinta seus ossos se contorcendo. E logo em questão de horas, você será uma de nós. Mas nessa terra, ainda devemos manter segredos. E não deverá revelar a ninguém sobre sua devoção, sobre sua natureza nova. Minha devoção, minha confiança, meu coração é total e completamente seu, minha deusa. Obrigada. Obrigada pelo dom da vida que você me dá hoje. Uma nova vida, um recomeço. Isso mesmo, meu amor.
Agora você também será uma lâmina. Levante-se. Por enquanto, os rapazes não irão saber. Com o tempo, saberão. Minha deusa. Sim, minha querida. Ah, só estou concordando com suas ordens. Minha querida, não há ordens certas. Por aqui, todas são iguais. A única coisa que é necessária é a devoção. Sim. Completa e totalmente. Vamos. Meus queridos, desculpe na demora. A vermelha mostrou total devoção e foi aceita em nosso ninho. Fico feliz. Agora fiquem sossegados. Estarão protegidos pela deusa Lamia. Sempre que precisarem, podem vir aqui rezar para ela. Ela sempre irá oferecer amor, amparo, acalanto para todos vocês. Vamos cuidar dessa pobre criatura que foi queimado, pobrecinho. Aqui eu peço novamente para fortalecermos nossos laços de segredo. E quem vocês verem que é confiável? Quem vocês acham que terão total devoção sem olhar para trás? Uma fé cega perante a deusa Lamia? Me avisem ou avisem a likes. E devo lhes avisar. Quebrar o juramento de segredo e devoção resulta em morte eterna para todos sempre. Até mesmo porque a deusa já tem as suas almas. Sim, agora em seu sangue corre o sangue da deusa. Que assim que seja. Vamos, preciso ter um filho. Dormindo em meu canto. Ah, claro, minha querida. Tenha uma ótima noite. Um ótimo dia e noite para você. Até. Que a deusa rasteje contigo, Nike. E ela sempre rasteja seu corpo para si. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Vamos. Eu vou dar a Jandia Edson, eu vou. Preciso conversar com a Vicky, só. Deixa eu levar. Sim. Oh, perdão, querida. Quer dirigir? Não, não, não precisa. Sou péssima de direção. Não, não precisa matar ninguém, Angel. Ela já trouxe devotos, entendeu? A missão é trazer devoto. Pra você. Obrigada. Boa noite, que são das santas. Querida vermelha,
pode você me deixar em minha casa? Vou marcar o lugar. Vocês acharam da experiência? Relaxante. Muito relaxante e intensa. Eu senti como se minha pele mudasse, tudo mudasse, meus olhos finalmente se abrissem para coisas que eu não conseguia enxergar. Sim, minha querida, a deusa nos traz as transformações. Ah, tive que trocar minhas vestes porque o corte de vermelha espirrou sangue no meu vestido. Essa aqui é meu pescoço, é uma de nossas cobras de estimação. Esta aqui se chama Gotcha. Gotcha. Ela é inofensiva, é apenas uma cobra bebê ainda. Belíssima. Sim. Quando vocês oferecerem devoção por completo, também ganharão uma destinação. Feliz por isso. Deixa eu ver. Ansioso. Me dê um instante. Estou com dor de cabeça. Tudo bem. Vocês já ouviram outros tipos de criaturas fora esses lobos que vocês contaram? Até então, eu pelo menos não tive nenhuma outra experiência, a não ser com os lobos. Eu tive com os lobos e com os demônios. Mas o Given me falou que teve alguns, mas ele não quis me contar com quais. Talvez quando a gente conseguir ajudar, ele possa te dar mais informações. Ah, pobrecinho. Eu vou pedir para você me contar então no dia de amanhã. Sim. Esta tarde, preciso da minha forma de beleza. Tudo bem. Temos que tomar cuidado, não? Se tem pessoas por perto do templo, fico com medo de vandalizar, não tentar fazer alguma coisa daqui. Se virmos algumas pessoas perto do templo, e delas servirão de presente para a deusa. Minha querida, calma, vamos com um passo de cada vez. Por enquanto, as únicas ofertas para a deusa Lâmia deve ser a devoção. Obrigada, Nadu das Estrelas. O que vocês podem fazer é dizer que são seladores do templo. Diga que é um lugar histórico que é propriedade privada. Sim. Não devemos dar, como que se diz, a pinta. É, o pessoal da cidade é muito curioso, então é melhor a gente manter a descrição sim. E manter tudo em ordem. Claro.
claro. Esta casa? Não, não, um pouco mais para frente. Tem umas vinhas. Essa? Essa mesma. São minhas amigas do clube de arte que estão à minha espera. Então, o que peço a vocês em nome da deusa Lâmia é para dizerem que são moradores ou seladores dessa propriedade privada, não? Sim. Vamos, por enquanto, manter segredo até segunda ordem. Combinado. Foi um prazer dividir essa experiência com vocês. Querido, novamente agradeço a confiança. Tenham um ótimo dia. Que a deusa rasteja com vocês. Olá, ridículas. Gente, que ódio. Só vi o traje errado, eu amei. Jaqueta pra tirar minha jaqueta. Não tem. Queria ficar peladona. Ai, excelente. Que bênção foi ouvir abrir aquele portal. Já estou me divertindo muito mais do que eu imaginava. Blusa do lado do botão do meio. Essa aqui? Não é não. Tira o meu... Aí tira o meu peito junto. Tira o meu peito junto. A lua está quase nova. E já tenho duas novas rainhas. E já tenho três devotos. E pensar que alguns momentos antes eu estava presa no Olimpo. Preciso agora conhecer estes seres de luz. Tiver roupas da baixa aqui, tá? Ah, não tenho. Eu achei que aqui no guarda-roupa ia aparecer a lojinha de coisas, sabe? Não tem como eu, tipo, trocar minhas roupas aqui, não, né? Uau,
quer deitar. Minha cobra rastece no meu corpo, penetra em minhas vísceras, me satisfaz até o amanhecer, porque amanhã será um novo dia. Gente linda. Gente linda, muito obrigada que acompanhou a porrada. Muito obrigada. Você tá gostando, gente? Ai, que legal, que bom que vocês estão gostando. Gente, eu tô amando muito esse RP. Eu tô colocando, tipo, tudo assim. Minha essência tá indo pra esse RP. Eu tô amando fazer. Obrigada que acompanhou quem assistiu. Eu vejo vocês amanhã. Tchau, meus queridos. Tchau, gente.